1942, chegava ao Icó a família Tebet e trouxeram da Europa os costumes culturais. A Elisa Soler, esposa do Dr. Tebet, trouxe dois pianos e já em 1848 iniciava as primeiras aulas de piano na cidade de Icó. Icó foi a primeira cidade da província do Ceará a dar aulas de piano. Depois se fazia sarau no meio do largo e o piano virou uma questão social. Todo mundo que tivesse um piano em sua residência teria status. E quanto mais piano se tinha no Icó, mais status se tinha. E chegou um período que a maioria das residências tinha mais piano do que o número de pessoas em casa. E isso foi uma questão social que durou mais ou menos uma década. E o Icó chegou a ter mais de 1000 pianos. Quem não tivesse piano não tinha posição social. Hoje, a gente tenta manter essa tradição através do mestre Eugênio, que é um gênio. Ele vem tentando manter essa tradição do piano aqui no Icó. Também morou aqui no Icó Catula da Paixão Cearense. E segundo a história oral, numa janela de sobrado, ele compôs Luar do Sertão. Icó também é considerada como a cidade dos pianos.